Bom dia, pessoal do grupo. Destino a seu Arnaldo. Olha a bagagem. Uma cesta. Vamos que vamos. Bom Quem dia. quer fazer, faz. Quem não quer, arruma desculpa. 130 quilômetros na cabritinha aqui, ó. Viajar 130 quilômetros no ar-condicionado é fácil. Quero ver aqui, ó. 130 quilômetros é bem ali, ó. Vamos lá, Serginho. Abraço pra Neto Mororó. Olha, queijaria Mororó. Tá com nós, viu? E aí, galera? Acabamos de chegar aqui, hein? Seu Arnaldo e Dona Marta. Aparecendo. Vocês viram quando nós saímos de casa lá, eu mostrei a cesta básica ali, ó. Que meu amigo Wagner Mototáxi nos doou. Aí, pessoal, nós já comprou, ó. Nós vamos fazer a contabilidade agora, para vocês entenderem. Primeiramente, pessoal, o extrato completo vou colocar no Instagram lá. Então, no Instagram, @nenê_nenê. Underline nossa coisa 0800. Você acessa lá, vou deixar o Instagram na tela aqui, ó. Lá vai ficar o extrato completo. Desde o primeiro dia que começou as doação até agora, no horário dessa gravação. Então você vai entender. Se seu nome não saiu aqui na lista, é porque a sua doação foi depois. Aí esse seu valor que você doou vai vir depois em outros vídeos, beleza? Então, para começar, ó, nós já comprou dois sacos de ração, ó. Cada um custa aliás, R$ 75. Os dois sacos deu R$ 150. Então, no total, pessoal, no total, para não entregar aqui para seu Arnaldo, ó, aliás, eu vou falar aqui um por um nome aqui. Tem muita gente que não quer que eu fale o nome, mas para ficar tudo certinho, eu vou ter que falar. Porque tá na lista lá, enfim, a pessoa vai falar: "Neném, você não falou do nome daquele, você ficou com o dinheiro para você?" Então, como se diz, pro negócio ficar certinho mesmo, eu preciso falar o nome de todo mundo que doaram, todo mundo. Então, vocês vão aí fazendo a contabilidade, eu vou falar o nome e o valor, o nome e o valor. Ou vocês vão lá no Instagram, que eu vou colocar o extrato completo, desde o primeiro dia, que foi o dia 12, até agora, lá no Instagram. Vai ficar bem claro, para não ter dúvida, pessoal. Então, vamos lá. Olha, no extrato lá, vai aparecer Severino Trajano, R$ 100. Esse já foi entregue na outra vez que eu entreguei as doações aqui para seu Arnaldo. E Severino Trajano foi o último que nós falou. Você pode ver no último vídeo, nós entregando as doações, você pode ver que eu falo Severino Trajano, R$ 100. Tá até no print lá. Tá até no print, né? Então, esses R$ 100 de Severino Trajano já foi entregue. Seu Arnaldo, pessoal, foi ali atender uma pessoa que chegou gritando ali. Já deu uma paradinha no vídeo. Mas vamos continuar. Pessoal, o João quando eu abri a barraca aí. Beleza, seu Arnaldo. Vamos lá, vamos continuar, pessoal. Aqui, ó. Vamos continuar. Então, se você for lá, eu falava, né, que você for lá no vídeo anterior de doação, você vai ver que a última pessoa que nós fala é seu Severino Trajano, que doou R$ 100. Aí de lá pra cá, nós precisa prestar conta, né? Então vamos lá. Vou falar nome e valores. Nome e valores. Aí vocês vão somando aí pra ver se dá isso mesmo. Lembrando que eu vou deixar no Instagram um extrato. Desde o primeiro dia até agora. Lembrando também que quando eu cheguei aqui, ó, eu fui lá no banco, tirei o dinheiro e vim embora pra cá, né? Eu fui no banco, tirei o dinheiro e vim pra cá. Só que quando eu cheguei aqui, eu olhei o aplicativo, já tinha mais doação. Já tinha mais doação. Então, se seu nome não apareceu, é porque eu já tinha passado no banco. Enfim, aí não voltei mais lá para pegar. Aí seu nome vai ser na próxima lista, no próximo vídeo. Beleza? Então vamos lá, pessoal. Vocês estão entendendo, né? Olha só. Vamos falar aqui o nome de todo mundo aqui. Vamos lá, começar. Nome e valor. Lincoln Bar, R$ 100. Geralmente no aplicativo aparece só o primeiro nome e abreviação, pessoal. Primeiro nome, abreviação. Então, Lincoln Bar, R$ 100. Ailton Dini, 5. Thaís Fre, 10. Ailton de novo, Denise, 10. Aí tem Aldo Felipe, eu conheço, R$ 15. Aí tem Jocinaldo, né? Jocinaldo Ró, R$ 20. Aí tem Vandeilton F, R$ 25.
Angélica do V, R$60. Genivaldo Belamino de Freitas, aqui é meu pai, R$10. Aí tem Luciano Per, que deve ser Pereira, R$100. Antônio Gen, R$30. Alessandra, R$10. José Carlos, abraço para José Carlos, que é o R$50, que é nosso amigo lá do canal Coisa da Paraíba. E José Carlos de novo, R$10. Nessi Silva, RAF, R$500. Aí tem, pode deixar, não, depois pega. Aí tem José Leandro, R$5. Aí tem. Aqui é velho. Vamos ler esse nome direitinho aqui. Eu mesmo escrevi e não consigo ler. Verio Mário, R$30. Edson Antônio, R$5. Vamos somando. Magna SBDS, R$20. Rodrigo Ber, R$30. José Pereira, R$27. Mirna Alves, R$7. Obrigado a todo mundo, hein? Tá doando. Obrigado mesmo. Aí vamos para outra página aqui, pessoal. Vamos virar aqui. Jailton. Nosso amigo lá do Guarujá. Fra, R$75. Felipe Evan, R$20. Fabrício Mar, MA, R$20. Cícero Vale, R$20. Aí tem aqui, Aleph Mota, R$10. Cícero José, R$5. Paulo Sérgio, R$100. Jamerson JSX, R$50. Muito obrigado a todo mundo. José Messias, R$5. Aí tem Vanderlei, R$10. Tassele Kenny, R$40. Cláudio Mar, R$100. Aí tem Itan José D, R$9. Tauan Gomes, R$1. Olha, eu parei R$1. Então daqui para frente, ou seja, os que forem depositados depois, vai vir na outra prestação de conta. Aí nesse daqui, pessoal, o total deu aqui, ó. Sim, aí lembrando que eu faltei entregar R$100, não foi? Eu falei que ele tinha R$100 na casa, né? Então, deu isso aqui, ó. Deu 544. Mais 100 que faltou, né? Da outra vez, faltou entregar. Ficou incompleto. Mais 100, 644. 644. 644 menos 150 das rações. Menos 150 das rações. Teremos que entregar seu Geraldo agora. Seu Arnaldo, né? Seu Arnaldo agora. Teremos que entregar seu Arnaldo. R$1.495. Aí vamos entregar para ele os 1.500 completo, né? Faltando R$5 para 500. Vamos entregar os 1.500 para ele. Entenderam aí a somatória aí? Então vamos lá. Vamos entregar aqui os 1.500 para o seu Arnaldo. Aqui, ó. Vou entregar os 1.500 para ele. Seu Arnaldo, vamos lá. Vamos contar comigo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Mil. Né? Mil. Um. Dois. Três. Quatro. Aqui tem R$100. Tem R$100. E cinco. Ou seja, 15. 1.500 entregue para seu Arnaldo. Seu Arnaldo, agora a pergunta que não quer calar, seu Arnaldo. Lembrando que é para vocês. Não, eles estão doando para... Estão doando, não é só pro senhor, não, senhora. É para vocês, pro casal. É pro casal. Isso, é pro casal, é cuidar casal. Dos animais. É pro casal. E comprar coisas para vocês. Tô entendendo. Entendeu, né? Entendi. E com esse dinheiro, você vai comprar o que assim que você gostaria?
Gostaria de ter comprado antes, mas não tinha dinheiro e agora tenho dinheiro. O senhor vai comprar o que, senhor Arnaldo, assim, de especial? Para o senhor, para a dona Marta, para vocês, para comer, para usar. Você vai comprar, a senhora compraria o que, dona Marta? Mistura Guaraná. Mistura Guaraná? E o senhor, seu Arnaldo, compraria o quê? O meu mesmo, porque o meu não sai nada, é melhor do que eu comprar outra coisa. O meu mistura é rico. E você comprar umas misturinhas? É, eu comprar umas misturinhas, devagarzinho. Aí, pessoal, aqui entreguei o dinheiro para o seu Arnaldo, olha, olha só. O dinheiro que vai saindo agora, eu já vi que tem mais doação. Nós vai comprar... Tá lançada a campanha para fazer o curral aqui, o cercado, para soltar os animais e os cachorros. Então nós vamos começar amanhã, segunda-feira, comprar aqui os materiais já e fazer. Tá chegando dinheiro aí, doação. Nós vai começar amanhã em Dante, pessoal. Então, nós vai começar amanhã em Dante, fazer o curralzinho aqui para os cachorros. E vai ficar bem espaçoso aqui, de tela, esses negócios, para nós soltar eles. Então amanhã em Dante nós vai começar aqui. Já tem doação chegando aí. Vamos deixar aqui o... os contatos, né? Para você que quiser ajudar de alguma forma. Enfim, se você não puder, mas pelo menos compartilhe, deixa o like. Nós estamos por aqui com o seu Arnaldo e dona Marta. É isso, pessoal. É isso mesmo. Domingão e eu aqui, ó, prestando serviço. Prestando serviço à sociedade. Um abraço, pessoal. Pessoal, correria danada, pessoal. Viajo, como vocês sabem, 140 quilômetros até chegar aqui na minha casa. Aí, enfim, fiz as contabilidades aqui na correria. Desculpa aí, tava saindo errado já, ó. Tá faltando dinheiro pro senhor ainda, seu Arnaldo. Já tá faltando, ué. Ó, pessoal, ó. Vamos lá, Vanderilton. Vanderilton foi R$50. Eu tinha falado que era... que era 25, foi 50. Sim, falta 25. Vamos ver, falta 25. Sandro, eu acabei saltando. Sandro, mais 25. Já vai com 50, né? 50. Aí, José Manuel, também saltei. 20. Maurício, também saltei. 50. 50 mais 50. 100, né? Deu 100, daqui dá 120. E tem, pessoal, também R$20 da conta da caixa. Então, vamos lá, fazer essa conta aqui, ó. Vamos lá. Vanderilton. Vanderilton faltou. Eu falei que era 25, mas é 50. E o Sandro, que eu tinha pulado, e doou 25. Então já dá R$50. Aí nosso amigo Maurício, Maurício Ra, também doou 50. 50 mais 50, 100. José Manuel doou 20. Que eu tinha saltado também. É uma correria danada, pessoal. E o rapaz que doou lá na conta da caixa, que eu tinha esquecido esse, isso eu esqueci, né? Porque eu nem olhei o aplicativo da caixa. Doou R$20 lá. Então temos aqui 100... R$140. Tá faltando pro senhor R$140, seu Manuel. Seu Arnaldo, a dona Marta tá lembrando eu aí, ó. Tá lembrando. Tá lembrando, né? Tanta correria que eu acabo esquecendo o nome de seu Arnaldo, pessoal. Vamos lá, entregar pra seu Arnaldo aqui, os 140 que faltou, pessoal. 140, pessoal. Vamos lá. O negócio é tudo certinho, pessoal. Quem me conhece aí de infância sabe como que é. Eu passo necessidade, mas não gosto de ficar devendo, não. Devendo pra ninguém não, pessoal. Olha lá, seu Arnaldo, olha lá. 140? Aí, ó. 150, seu Arnaldo. 150. Tá 150, entrega aí, seu Arnaldo. Tá certo. Obrigado, pessoal. Deus abençoe a todos vocês. Que multiplique os bens e a vida, enfim. Multiplique vocês, né? Multiplique o Brasil de pessoas do bem como vocês. E vamos por aí, pessoal. Vamos fazer... nesse exato momento estamos arrecadando dinheiro para fazer o cercadinho aqui para os cachorros, pessoal. Eu já falei para o Arnaldo que nós vamos começar amanhã. Amanhã, segunda-feira, nós vamos começar. Parte desse dinheiro nós vamos comprar. Vamos ter que pagar uma pessoa para trabalhar com o seu Arnaldo aqui. R$70 a diária. Demora uns 3, 4 dias, seu Arnaldo. Quanto dia? 2 dias. Dois dias ou três dias, né? Dois ou três dias. Tem que cavar os buracos, colocar as estacas, vai comprar as telas, pessoal. Você tá com nós nessa daí, não tá? Eu sei que vocês estão. Vocês estão, aliás. Então, vamos nessa. Deus abençoe vocês, pessoal. Hoje foi só de receber dinheiro, não foi, seu Ronaldo? Foi. Fazia tempo que o senhor tinha recebido uma quantia desse tanto? Fazia tempo. Fazia uns 20 anos ou mais. Mais de 20 anos? É.
Mais de 20 anos que tinha recebido essa quantia. Essa quantia de dinheiro dá pra fazer bastante coisa, né, senhor? Dá senhor, pra fazer, dá pra fazer. Vamos fazer a cerca aqui, pessoal. Vou fazer uma cerca de tela. Vai lá embaixo e vai pra lá, ó, e vai vir por cá. Ó. Vai vir pra cá, aliás. São 112 metros de tela aí. Aliás, 110 metros de tela. Cada metro de tela é R$12. Aí precisamos de estaca, cimento, areia, brita, tijolos, um monte de coisa aí, pessoal.